So cute.
Declaro aberta a presente sessão. Se não houver oposição, fica aprovada a ata da sessão anterior. Adiados. Fora os adiados, sim. Dr. Jorge, né? São vários. Sim, ficam adiados todos os processos da relatoria e revisão do Dr. Jorge Luiz Tadeu Rodrigues, que lamentavelmente perdeu o seu pai no estado do Paraná e para lá teve que se deslocar. Fica aqui as nossas condolências ao Dr. Jorge e a seus familiares. Esse processo, o senhor é impedido. E aí, como o Dr. Jorge não está, não vai ter quórum, vai ter que ir adiado. Fica adiado o número 2 da pauta geral, em razão da falta de quórum para o seu julgamento da relatoria do desembargador Marcos Machado. E esse desembargador Marcos é o relator, solicitou adiamento. Fica adiado a pedido do desembargador Marcos, relator, o número 8 da pauta geral. Apelante Ministério Público e também Marili Lebre Rosa, Johnny Gonçalves de Oliveira, Marco Aurélio de Araújo, Anselmo Oliveira Lima. Já falei com o advogado. Sustentação. Atendendo pedido de preferência com sustentação oral 12 da pauta complementar da minha relatoria. Habeas corpus da comarca de Pontes de Lacerda. Trata-se de habeas corpus impetrado em favor de Raimundo Germano Alves com a finalidade de ver revogada a ordem de prisão cautelar decretada pelo juiz da Terceira Vara Criminal de Pontes de Lacerda, alegando falta de fundamentação no decreto de prisão e excesso de prazo na formação da culpa. Argumenta que, primeiro, foi preso em flagrante delito em 29/10/2015 por infração ao artigo 33 da Lei de Droga, artigo 244B do ECA e artigo 12 da Lei 10.826/2006. Segundo, não praticou crime de corrupção de menor. Terceiro, a gravidade abstrata dos crimes não é fundamento válido para a prisão preventiva. E, finalmente, alega que há excesso de prazo na formação da culpa. A liminar foi indeferida e a autoridade curatora prestou as informações. A Procuradoria-Geral de Justiça opina pelo conhecimento parcial do RIT e, nessa parte, pela denegação da ordem ao relatório. Ouça a Procuradoria. Eu ratifico o parecer. Vossa Excelência tem o prazo regimental. Inicialmente, bom dia, desembargador Orlando. Bom dia, desembargador Juvenal. Bom dia, desembargador Marcos Machado. Bom dia, senhor procurador João Gadelha. Bom dia aos colegas advogados que estão presentes hoje aqui, aos demais colegas que estão assistindo. Senhores servidores, bom dia, em especial a doutora Thalita, que eu estendo os cumprimentos aos demais serventuários da Justiça. Excelências, o presente habeas corpus, na verdade, se trata do segundo WIT que vem a essa colenda da Câmara, pleitear a liberdade do paciente Raimundo. Inicialmente, até aproveitando a situação, estive no dia 1º na audiência na comarca de Pontes de Lacerda, por isso até a ausência em um dos habeas corpus que havia sido julgado nessa colenda Câmara, da pessoa de Augusto Ribeiro Amorim, por isso a ausência, havia até solicitado a sustentação oral, mas acabei me ausentando porque estava na audiência em referente a esse paciente, ao Raimundo. E, por coincidência, o magistrado de Pontes Lacerda designou novamente a audiência para uma terça-feira, por isso ausente novamente na terça-feira seguinte. Então, a sustentação oral em relação ao outro habeas corpus, do Augusto, a ausência justificada em relação a esse paciente. A coincidência que me veio ao esclarecimento. Inicialmente, vale destacar que o paciente Raimundo foi denunciado juntamente com sua esposa, Dona Terezinha, que inclusive foi concedida a liberdade por essa colenda Câmara, que hoje está em casa cuidando do seu filho menor, o Wanderson, que também está relacionado aos fatos, embora não denunciado por ser menor, mas a gente percebe até que houve uma vontade do Ministério Público em denunciá-lo se pudesse. Pois bem,
sei que os fatos não estão em julgamento, mas é necessário para esclarecer, até pela quantidade de tipo penal em que está contido na denúncia. Foi aí o crime de tráfico, associação, corrupção de menor e posse ilegal de uma arma de fogo. Primeiro fato, a traficância, o Raimundo, inclusive, o confessou na última audiência de instrução, e ele foi interrogado e confessou o delito. Então a gente percebe que o excesso de prazo poderia, porventura, estar aí a parte do habeas corpus prejudicada pelo encerramento da instrução. Porém, não foi obedecida a disposição legal em que se excedeu aos 60 dias. O caso não é complexo, o crime foi solucionado num único dia, toda a circunstância fática em que se deu a prática do delito, na verdade o senhor Raimundo está sendo considerado traficante por um único fato. A casa dele, embora os policiais em dado momento diz que havia um grande fluxo de presença de pessoas, foi encontrada uma pessoa na rua, próximo à residência dele, levada até a casa dele, para que pudesse entrar na residência e apreender lá 4 pequenas porções de droga, até o momento sem laudo para identificar que tipo de droga. E tanto na fala inquisitorial quanto em juízo, o senhor Raimundo disse que se tratava de maconha. Embora assim, nas informações se fala aí que seja cocaína, pasta base, mas se caminha aí para um sentido de que o laudo um dia apareça e o laudo indique que seja a maconha, conforme o próprio Raimundo esclareceu em audiência. Pois bem, mega traficante, pelo que a gente percebe aqui, né? Guardando arma, usando o próprio filho. Aparentemente, sim, temos aí diante um traficante, conforme ele disse, falou, olha, eu estava há 3 meses sem receber da prefeitura, não funciona aqui como uma justificativa, mas que nas últimas 2 semanas resolveu, em convite de terceiro, vender uma pequena quantidade de droga para poder ter o que comer em casa. A posse legal da arma. A posse legal da arma está esclarecida no depoimento do próprio Wanderson, que é o menor que o Ministério Público acusa de estar corrompido, que disse que a arma e a balança, que não era a balança de precisão, mas uma fruteira, havia sido guardada a pedido de seu pai biológico, porque o Wanderson é filho adotivo de Raimundo e Terezinha, que estão denunciados. E ele guardou essa arma, ocultou essa arma para o seu pai biológico. Está esclarecido na fala do Wanderson, já na fase policial. E os policiais, inclusive, relatam, foi encontrada uma arma, uma espingarda artesanal, mas na verdade se tratava de uma garrucha com a capacidade de um único tiro. Então a gente não está diante de um traficante que estava ali com a sua 765 guardando uma boca de fumo. A gente está diante de uma situação com a arma artesanal escondida pelo menor na casa de seus pais, sem o conhecimento deles. Inclusive, na fala do menor, a gente percebe que ele diz isso, em que pese ser matéria de para a formação do juízo da culpa, mas serve também como base para o indício de autoria. E a falta de indício de autoria, a gente bem sabe também, repele aí a possibilidade da prisão preventiva. Então, visualizando toda a situação em si, de que tinha ali uma garrucha e o menor estava em casa, não tem demonstração alguma de que estava sendo corrompido. Na fala dos policiais, que haveria droga na cueca do menor, mas a droga na cueca do menor não foi encontrada. Diz também que haveria ali sacolas recortadas para embalar mais drogas, mas sequer existiam drogas, por qual a necessidade de um traficante deixar a sacola já recortada para guardar a droga? Não tem lógica alguma haver a indicação de dizer, olha, as sacolas estavam lá para embalar drogas. As sacolas estavam lá por qualquer outro motivo, mas menos para embalar as drogas. Porque não havia mais droga. Toda a droga que existia no local se resumia em pequenas quantidades, 4 trouxinhas de maconha. E a arma que está indicada aí, se trata de uma garrucha com a capacidade de um único tiro que estava escondida, não no guarda-roupa, como está na fala do policial, mas demonstrada tanto na fase
agora na fase judicial, dizendo que estava ocultada debaixo de uma sapateira enrolada, com a impossibilidade de saber até se o Raimundo e a dona Terezinha tinham ciência dessa arma lá. Na fala do menor, ele disse que não tinha, que tinha ali escondido a arma pelo seu pai biológico. Superada essa situação fática aqui, para a gente esclarecer que, não, embora a quantidade de delitos esteja aí um pouco exacerbada, associação nem se fale, porque esposo e esposa residem na mesma residência, talvez tenha sido isso que fez visualizar o Ministério Público e denunciá-lo pela associação, mas a gente bem sabe que o tipo penal não está nessa vereda. Associação não está presente também aos fatos. Pois bem, o senhor Raimundo Anterezinha mora há mais de 20 anos nesse endereço. Há mais de 20 anos. Se ele está lá há mais de 20 anos, e os policiais agora dizem que lá se trata de uma conhecida boca de fumo, nenhum único relatório precedente a essa prisão há. Nenhum único relatório há para que a polícia diga lá é uma boca de fumo. Nenhum único relatório precedente. Foi preso em flagrante porque prenderam o usuário na rua e foram até a casa do senhor Raimundo. Falou, ó, ali a gente sabe que tem alguém vendendo droga atualmente. Que era no seu curto período, igual reafirmei aqui, nas últimas duas semanas, porque há 3 meses estava desempregado. Pegaram o usuário na rua, levaram até a residência do senhor Raimundo e lá entraram e encontraram as 4 trouxinhas. Sem ordem judicial, em horário vedado pela legislação. Eu sei que isso foi tratado no habeas corpus anterior e foi vencida a votação, porém, isso também há de ser ressaltado. Uma pessoa que há 20 anos reside no mesmo endereço, trabalhador, sem antecedentes, e está preso. Ele, por que digo trabalhador? Porque ele era funcionário da prefeitura naquele momento como motorista, e há 30 anos é motorista de maquinário. E a prefeitura estava utilizando o serviço dele, ainda está, inclusive com a declaração de emprego, de proposta de emprego, para assim que ele saísse da unidade prisional, eles bem sabem que o Raimundo foi empurrado para essa situação pela falta de recurso. Não justifica a traficância, não quero aqui fazer uma justificativa pelo desemprego que a pessoa passe a traficar. Porém, repito, ele não tem antecedentes criminais em que possa justificar aí uma pena superior aos 5 anos. Ele não tem envolvimento com crime organizado, ele não tem vocação para o crime, inclusive. Não há no processo, não há qualquer documento que sustente que uma pena vá superar os 5 anos, até tocando aqui no princípio da homogeneidade, em que pese não ter vindo na via escrita, que anteriormente já havia tratado, talvez seja por isso a manifestação do conhecimento parcial do habeas corpus, mas visualizando isso também, que serve como fundamento. Se porventura o senhor Raimundo for condenado em todos os crimes em que aqui está, ele ainda assim não será condenado a uma pena superior a 8 anos, que ensejasse aí o regime fechado. E está há mais de 120 dias recolhido na unidade prisional, há 5 meses praticamente, está lá sem a formação do seu juiz da culpa. Pois bem, me faltou inclusive mencionar aqui que no momento da prisão ele estava dormindo. Fala, inclusive, dos policiais. Não estava exercendo a traficância. Então, não vejo, excelência, a necessidade de dizer, inclusive, que a ordem pública ou a gravidade do delito em si seja fundamentos concretos para manter a prisão. Então, é nesse sentido que a defesa manifesta, requerendo a liberdade com a expedição do alvará de soltura, não sendo o caso, seja substituída a prisão pelas medidas cautelares, em que pese anteriormente já terem decidido a respeito da liberdade do Sr. Raimundo, a gente percebe que se está protraindo ao tempo. Aqui vale mencionar que o magistrado titular está em merecidas férias e que o substituto legal está respondendo quase que na totalidade da vara de Ponce Lacerda, em que inclusive a audiência do dia 1º, que lá estive pela ausência, inclusive aqui da plenária para sustentação oral,
se deu em face da ausência do Ministério Público. O Ministério Público estava ausente da audiência, por justificativa de estar respondendo em outra comarca vizinha, tudo bem, mas devia, ao entendimento da defesa, o magistrado ter declarado precluso as provas e dado seguimento à instrução. Então, se assim não fez, redesignando para o dia 8 subsequente, em que pese o entendimento de que é merecida as férias, a gente já visualiza uma demora ainda mais substancial numa sentença que possa vir condená-la abaixo de 8 anos e ainda ser mantido preso. É nesse sentido que a defesa se manifesta. Bem, eu vou procurar resumir. A questão da existência ou não de provas quanto aos crimes imputados ao paciente não é o habeas corpus a via adequada para se discutir. Além do que, essas questões já foram debatidas no outro HC onde foi denegada a ordem. No outro HC, discutiu-se a questão da negativa de autoria do crime de corrupção de menor e a falta de fundamentação idônea. O HC foi denegado, trata-se de reiteração de matéria já decidida anteriormente. Nós temos posição pacífica aqui no Tribunal de Justiça, inclusive cito no meu voto um precedente desta Câmara e outro da relatoria do desembargador Juvenal Pereira da Silva, de modo que resta apenas a alegação de excesso de prazo, que tem afirmado reiteradamente o excesso de prazo não resulta de uma soma aritmética dos prazos previstos para a instrução processual. Pelo contrário, a jurisprudência e a doutrina são pacíficas no entendimento de que essa questão deve ser analisada sempre sob a égide dos princípios da proporcionalidade e razoabilidade. O fato é que, no caso, o paciente foi preso no dia 29 de outubro de 2015. Em 2 de dezembro de 2015 foi oferecida a denúncia e recebida em 3 de 12 de 2015. A defesa prévia foi apresentada no dia 8 de janeiro e os autos encaminhados ao Ministério Público para manifestar seu pedido de revogação da prisão preventiva, que foi mantida por decisão prolatada em 10 de fevereiro de 2016. A audiência instrutória, como bem destacado aqui pelo doutor advogado na tribuna, foi inicialmente designada para o dia 1 de março de 2016, que foi redesignada diante da ausência justificada do promotor de justiça, e redesignada para o dia 8, uma semana após. E acontece que essa audiência já se realizou. E em consulta que fiz ao sistema de acompanhamento processual disponibilizado no site do Tribunal de Justiça, observei que a audiência realmente ocorreu na data prevista, em 9 de março de 2006, e o feito encontra-se com o Ministério Público para apresentação de alegações finais, o que atrai a incidência da súmula 52 do Superior Tribunal de Justiça, encerrada a instrução criminal, não há excesso de prazo, de modo que eu estou conhecendo parcialmente da impetração e, na parte conhecida, denegando a ordem de habeas corpus. É como voto, desembargador Juvenal. Eu, presidente, verificando aqui dos autos, também não tenho dúvida em conhecer em parte, até porque parte das questões já foram debatidas em outro habeas corpus. O excesso de prazo, como bem colocado por Vossa Excelência, não deve ser considerado por simples cálculo aritmético. A audiência já foi justificada, na hipótese traz-se a aplicação da súmula 52 do STJ, portanto, não há constrangimento ilegal a ser sanado via da presente habeas corpus, pelo qual eu denego a ordem. De acordo com os nossos precedentes. Vereador Marcos, há um pedido de preferência com sustentação oral, é o 14 da pauta geral. Apelante Antônio Garcia Urives e Ivan Pires Modesto, também o Ministério Público. Pedido de preferência do doutor Luiz Silveira? Isso. Eminentes pares, antes de fazer a leitura do relatório, eu gostaria de fazer uma saudação. Nada mais é de um. Representa do que um reconhecimento ao doutor Ulisses Ribeiro, que para mim foi um exemplo quando
esteve à frente do Ministério Público. Eu digo à frente porque a história dele, seja como procurador-geral, seja como corregedor, conselheiro, sempre representou a liderança. Uma liderança com indiscutível domínio jurídico e controle moral de tudo que fez na instituição. Como professor, até hoje, mostra sua capacidade intelectual e deixou o seu legado aí no magistério, de onde nasceram e saíram tantos promotores, juízes e advogados. E hoje advoga e traz consigo a sua principal marca, que é a ética. Eu quero agradecer publicamente o apoio que ele me deu para realizar esse desejo, que é híbrido, né? Dentro da carreira, mas também uma expectativa de seguir os passos do meu pai, que não alcançou, por opção, na magistratura do tribunal. Então, receba, doutor Ulisses, a minha homenagem, meu reconhecimento e meu agradecimento. Obrigado. Por tudo que o senhor representa para mim. Apelações criminais interpostas pelo Ministério Público Estadual, por Antônio Garcia Urives e por Ivan Pires Modesto, contra a sentença proferida pelo juiz da vara criminal especializada em crimes contra a ordem tributária e econômica da capital, nos autos de ação penal, Código 27484, que os condenou por fraude à fiscalização tributária majorada por ter sido cometida por servidor público no exercício de suas funções, há 6 anos e 8 meses de reclusão e 66 dias multas em regime inicial semiaberto. E absolveu Leda Regina de Moraes Rodrigues, Walter César de Matos, Eliete Maria Dias Ferreira Modesto, Carlos Marino Soares Silva e Jairo Carlos de Oliveira, por insuficiência de provas. A 14ª Promotoria Criminal Especializada na Administração Pública e Ordem Tributária tenta haver provas suficientes de que Leda Regina de Moraes Rodrigues, coordenadora-geral da CIAT-CEFAS, e Walter César de Matos, gerente executivo de fiscalização GFI-CEFAS, concederam benefícios de regime especial de recolhimento CMS ao frigorífico Vale do Guaporé, Sociedade Anônima, Guaporé Indústria Comércio de Carnes Limitada, cientes de que não preenchiam os requisitos legais a caracterizar suas concorrências nos delitos descritos na denúncia. Requer o provimento para que Leda Regina de Moraes Rodrigues e Walter César de Matos sejam condenados por concorrerem na fraude à fiscalização tributária majorada por serem servidores públicos no exercício de suas funções. Antônio Garcia Urives argumenta que sua conduta limitou-se em conferir registros fornecidos pelo próprio contribuinte e pelo Serviço de Inspeção da Vigilância Sanitária. Todas as informações constantes em seus relatórios espelham a coleta feita em loco. Não inventou lançamentos de notas, logo não foram enviciado o dolo e nem existem circunstâncias aptas a majorar a pena base. Requer o provimento para que seja absolvida a imputação ou subsidiariamente a redução da pena. Ivan Pires Modesto suscita a nulidade da sentença por ausência de fundamentação. No mérito, pontua que não restou demonstrado seu dolo em concorrer para a fraude à fiscalização tributária, pois somente realizava o acompanhamento fiscal com base nos dados fornecidos pelo contribuinte. As circunstâncias judiciais seriam todas favoráveis. Requer o provimento para que seja anulada a decisão, absolvida a imputação, subsidiariamente a redução da pena. Leda Regina de Moraes Rodrigues e Walter César Matos pugnaram pelo desprovimento do apelo ministerial. A 14ª Promotoria Criminal pugna pelo desprovimento dos recursos opostos. A Procuradoria-Geral de Justiça opina pelo provimento do apelo ministerial e desprovimento do recurso de Antônio Garcia Urives de Ivan Pires Modesto, em parecer assim sintetizado. Há que se verificar se os apelados Leda Regina de Moraes Rodrigues e Walter César Matos, à época, eram servidores públicos, agiram de modo consciente, oferecendo meios na esfera administrativa que viabilizasse a supressão ou redução dos tributos. Em outras palavras, se no lapso temporal descrito, os apelados auxiliares empresários na praça de negação fiscal, conduta apelada Leda de Moraes Rodrigues, que tinha o dever de ofício assegurar a arrecadação de impostos pelo Estado, prospeitou o administrador da Guaporé burlar a lei fiscal, causando-lhe
o dano ao erário constatado pelos autos de infração, e aí são relacionados todos, a manutenção e suspensão da revogação do regime diferenciado pela Secretaria de Fazenda estava sempre a depender da constatação da irregularidade da empresa beneficiada com o fisco estadual, o que era feito através do acompanhamento fiscal por FTS, designados para execução do serviço através do sistema de rodízio, evitando-se assim vínculos pessoais com os fiscalizados, que pudesse contaminar as cautelas necessárias à regulação fiscal, bem como malferir o princípio da impessoalidade de que vale a administração fazendária no teto da legalidade, moralidade e probidade. Ao contrário do que alega Walter César Matos, era ele o responsável pela distribuição das ordens de serviço e, portanto, pela escolha de FTS que executaria a fiscalização, conforme, aliás, ele próprio afirma no seu depoimento em juízo. A decisão reconhece que Ivan Modesto e Antônio Garcia não só ajudaram a fraudar o fisco, como também suas condutas resultaram na sua agressão demonstradas. Importante frisar a propósito que esses réus não negaram ter autuado nas referidas empresas, que, aliás, ocupam o mesmo espaço fiscal nos períodos apontados que demonstram presentes razões do apelo. Também, com devidamente provado, nos autos da preferência do apelado Walter César Matos, por aqueles FTS específicos, basta ver o longo período que eles atuavam junto às referidas empresas para se constatar o direcionamento das ordens de serviços dos servidores quando havia quadros da CEFAR, centenas de opções dentre os fiscais tributos estaduais disponíveis. É o relatório. Doutor Luiz, faço minhas palavras do desembargador Marcos. Vossa Excelência foi e continua sendo um ícone do Ministério Público. Vossa Excelência conduziu em determinados passos da sua vida os destinos do Ministério Público Estadual, sempre com muita retidão e honradez. Recebo os cumprimentos desta Câmara, doutora Alice. Obrigado. Ouça a Procuradoria de Justiça. Eu mantenho o parecer escrito. Doutora Alice, Vossa Excelência tem a palavra. Excelentíssimo senhor desembargador Orlando de Almeida Perri, digníssimo presidente desta colenda Primeira Câmara Criminal do Tribunal do meu Estado, excelentíssimo senhor desembargador Marcos Machado, relator da ação penal, vejo nos elogios do presidente desta Câmara e de Vossa Excelência a presença da pessoa dos dois ilustres magistrados, ambos professores, Vossa Excelência Marcos Machado, do Ministério Público, como eu fui, professor, e o desembargador Orlando também, lembro do seu pai, também do Ministério Público, e que nós criamos esse Ministério Público que hoje está aí. Obrigado pelos elogios. Excelentíssimo senhor desembargador Juvenal Pereira da Silva, digníssimo vogal desta Igreja Câmara. Excelentíssimo senhor Procurador da Justiça, Dr. José Augusto, João Augusto Veras Gadelha, colegas presentes, futuros advogados, as minhas homenagens. Excelências, a minha presença nesta tribuna é para cuidar de três detalhes que passaram despercebidos pelo magistrado da primeira instância e até pela Procuradoria-Geral da Justiça, e que têm grande relevância para a decisão da causa. O primeiro detalhe, o magistrado diz, registra, que Ivan Pires Modesto fiscalizava dois frigoríficos e que esses dois frigoríficos sonegaram graças ao conluio de Ivan com os empresários.
Primeira omissão. E Ivan Pires Modesto nunca fiscalizou nenhum frigorífico. Ivan Pires Modesto era designado para acompanhar 8 frigoríficos concomitantemente. 2 frigoríficos em Mirassol, 2 frigoríficos em Ponte Lacerda, 1 frigorífico em Cáceres, 1 em Cuiabá, 1 em Colíder, 8 frigoríficos. E o que cuidava? Qual era a função do fiscal designado para acompanhar? Coletar informações dadas pelo preposto ou sócio espontaneamente para que ele conduzisse até a coordenadoria de arrecadação da Cefaz. Nesse caso do frigorífico, a Cefaz contratou uma empresa. Essa empresa fixava um aparelho na esteira. Ela chamava o aparelho de Filax. Cada res abatida, o sensor registrava essa res que for abatida. E Ivan Pires Modesto acompanhava o técnico da empresa terceirizada até o frigorífico, assistia o deslacre da máquina, assistia tirar o cartão magnético que estava o número de res abatida, solicitava do preposto as informações sobre o movimento e era entregue junto com o técnico na coordenadoria de arrecadação. Lá na coordenadoria, era lido, na presença do técnico, aquele cartão magnético que continha o número de abates, e a coordenadoria fazia os confrontos. Essa é a função do acompanhado. Confundiram acompanhamento com levantamento fiscal. O levantamento fiscal, sim. Este se faz o levantamento de caixa, levantamento de estoque, levantamento de passivo a descoberto, etc., para chegar à realidade da material do tributos. Então, não, a confusão que se fizer na primeira e na Procuradoria da Justiça é não distinguir a diferença entre acompanhamento e levantamento. Primeiro, é impossível, humanamente impossível, um fiscal fiscalizar 8 empresas concomitantemente. Um fiscal só tem condição de fiscalizar uma única, e assim mesmo a ordem de serviço fixa um prazo de 60 a 90 dias. A fiscalização que fizeram nesses frigoríficos demorou a fiscalização 3 anos, com a colaboração do Ministério Público, da Polícia Federal, da Justiça Federal, da Justiça Estadual, da Auditoria do Estado e de 40 fiscais colocados à disposição do Ministério Público. Encontraram, sim, sonegação de R$ 82 mil. O restante é multa acessória por não entregar livros, por não atender ao chamamento, etc. Muito bem. Ivan Pires Modesto está como responsável por essa fraude. Esse foi o primeiro detalhe. O segundo, Ivan, diz a decisão, Ivan Pires Modesto assinou um termo declarando que a empresa estava regularmente, funcionando regularmente. Correto. Esse termo, e aí o juiz também não percebeu, era em consequência de uma portaria, número 13/97, que exigia para renovação do regime especial
que o fiscal que estivesse acompanhando declarasse a regularidade do movimento da empresa, do funcionamento da empresa. Só depois disso é que era renovado. Não era termo de fiscalização. E se atentarmos para o processo, existe um termo de início e de final do acompanhamento, onde está bem claro que não fizeram levantamento fiscal. Esse é o segundo detalhe. O terceiro detalhe, que Ivan Pires Modesto não percebeu, ou se percebeu, dolosamente deixou de comunicar, que duas empresas funcionavam no mesmo local, na mesma sede. Tratava-se do frigorífico de Quatro Marcos, onde uma empresa abatia e outra comercializava. Mas vejam, Excelência, a Cefaz autorizou o cadastramento das duas no mesmo endereço. A Prefeitura Municipal de Quatro Marcos concedeu alvará para essas duas empresas no mesmo endereço. Não era o Ivan que ia agir em sentido contrário. Então, esses três detalhes são importantíssimos para a decisão final. Primeiro, não houve fiscalização. Segundo, aquele termo que se diz que era regular e ela foi constatada a sonegação, não se tratava de levantamento, e sim de movimento. E o terceiro é que a Cefaz autorizou o cadastramento dessas empresas. Mas o pior vem agora. Ivan Pires Modesto recebeu 6 anos de reclusão, porque cometeu o crime de sonegação, que é como coautor, cuja pena é de 2 a 5, ele recebeu 6 anos. Por quê? Das 8 circunstâncias do artigo 59, 6 delas, 5 subjetivas e 1 objetiva, estão a favor do Ivan. 2, 1 subjetiva e 1 objetiva, dita pelo juiz contra ou em desfavor do Ivan. Mesmo assim, o magistrado condenou na pena máxima. E como foi essa fundamentação? Nós aprendemos, e eu ensinava quando era professor, é o seguinte: como é que se distingue quando é elemento e quando é circunstância de um crime? Ora, é só colocar hipoteticamente uma frase, excluindo aquela tida circunstância ou elementar. Se ela desaparecer, ela é elementar. Se o crime desaparecer, ela é elementar. Se o crime permanecer, ela é circunstância. Muito bem. Então, o que diz o juiz quando acresceu por força da culpabilidade? O acusado, na condição de servidor público, deveria direcionar o seu agir para a finalidade pública. Sendo certo que, ao contrário do esperado, o mesmo passou a agir criminosamente. Então, vamos fazer a pergunta hipotética. Vamos excluir o agir criminosamente. O crime permanece ou desaparece? Desaparece. Logo, ela não é circunstância. Aí, ele prosseguindo, ele diz o seguinte: violou o artigo 44, violou a lei complementar número 4, o artigo 142.2, 143.7,
143.9 do Estatuto do Funcionário Público do Estado. E lá na terceira fase, ele ainda aplica 6 meses por ser funcionário. Ne bis in idem. Como é que eu posso, na primeira fase, aumentar a pena base? E ainda na terceira, aumentar pelo mesmo motivo a pena aplicada. Excelência, aqui parece-me que está bem claro que a fundamentação da culpabilidade, além de não preencher os requisitos necessários, ainda caracteriza um bis in idem. Aí vamos. Antecedente. Diz assim, não há elementos para analisá-lo. Personalidade, não há elemento nos autos. Motivo do crime, excelência, veja que esse crime é doloso. Motivo do crime, não houve motivo especial. E ele foi apenado na máxima. Consequência do crime, aqui, são gravíssimas. Ensejam um desvalor da conduta. A sonegação, excelência, por si só, ele já é um crime. Então, a consequência do crime sonegou e por isso era grave. Também essa a fundamentação deixa muito a desejar. Então, aqui a defesa do Ivan Pires Modesto quer deixar bem claro, lendo a sentença, não existe uma linha sequer falando da defesa de 11 memoriais escritos. 11, são 11 réus. Não existe uma linha sequer chamando a atenção de 11 memoriais. Uma linha que a defesa disse isso, disse aquilo. Segundo, foram 16 testemunhas inquiridas durante o processo. Não há informação sobre nenhuma testemunha. Aqui é uma sentença puramente construção intelectual pessoal do juiz. Ele diz, o Ministério Público disse que ele sonegou. Realmente sonegou porque os fiscais encontraram 82 mil como sonegado. Ele diz assim, realmente ele assinou um termo de fiscalização. Ele não assinou termo de fiscalização. O MP disse termo de fiscalização. Ele assinou um termo de regularidade da empresa que estava operando para fim de renovação. Doutor Ulisses, o tempo de Vossa Excelência já se esgotou, se Vossa Excelência pudesse encerrar. Bom, são essas ponderações e esses detalhes que a defesa tem a certeza de que Vossa Excelência irão examinar neste momento. Obrigado. O procurador Dias já se manifestou, né? Ratificando. Desembargador Marco, nós poderíamos resumir, até porque... Tem uma nulidade, né? Sim, a questão da nulidade. Eu só quero apontar a nulidade. Eu estou rejeitando, ao adotar um julgado do Tribunal de Justiça do Rio Grande do Sul, reside na ausência de enfrentamento de todas as teses, mas nós já afirmamos também o mesmo entendimento, que dentro do contexto, se há a formação do juiz de convicção condenatória absolutória, nós não precisamos aí relacionar uma a uma. Estou, portanto, rejeitando. Essa contextualização da tribuna, detalhamento do proceder da fiscalização, eu não encontro guarida, né? A atuação do Ivan no processo fiscalizatório, e de modo que procede a revisão dosimétrica. Eu estou acolhendo o raciocínio. Existe na fixação da pena base uma supervalorização, e eu estou nesse contexto acolhendo para revisar a pena do Ivan Pires. Eu estou ressaltando o Ivan em homenagem à
ao doutor Ulisses Ribeiro, que usou da tribuna, né? Eu não encontrei, e com a devida vênia do parecer ministerial, elementos seguros para acolher o recurso da promotoria. Eu até elenco aqui que algumas afirmações levariam para o cenário da culpa. Esse delito tributário não caracteriza modalidade culposa, né? De modo que eu não encontrei elementos e trago pontualmente, né, a cada afirmação com respaldo na jurisprudência. Busquei, inclusive, jurisprudência dos tribunais regionais federais, que lidam com a matéria tributária com uma forma sucessiva, né? Há uma pauta mais pré-existente na atuação da Justiça Federal. Na revisão dosimétrica, eu cheguei às penas do Ivan e do Antônio, né? Antônio Garcia. Há 3 anos e 4 meses, em regime aberto com substituição. Mas nesse contexto, se Vossa Excelência, assim, e o desembargador Juvenal também acompanharem o raciocínio, porque houve uma majoração, como dito, da pena base, além do que se mostra razoável, eu identifiquei aqui um lapso de transcurso entre a denúncia e a sentença superior a 8 anos, de modo a operar a prescrição na modalidade retroativa. Então, eu estou desprovendo o recurso ministerial, provendo parcialmente os apelos do Ivan e do Antônio para readequar suas penas, mas nessa nova modelação eu identifiquei aqui a ocorrência de prescrição. E estou assim declarando-a. É como voto. A revisão que fiz, cheguei à mesma conclusão, não precisa anotar nada, não. Meu voto, tem um voto escrito, simples. Realmente não se provou a participação da Leda Regina de Moraes Rodrigues e de Walter César de Matos na verificação dos crimes imputados a eles. Realmente, como bem destacou o desembargador Marcos no seu voto, o tipo penal não admite a modalidade culposa. E nesse passo, realmente, não se comprovou de que as servidoras Leda e Walter tenham contribuído dolosamente para a prática da infração penal. No que diz respeito aos réus Antônio Garcia Urives e Ivan Pires Modestos, que estavam na ponta, na fiscalização, me pareceu que realmente existem provas bastantes para manter a condenação deles. Inclusive, destaco que há um depoimento pessoal, um depoimento da testemunha, de uma testemunha, Olavo Sabino dos Santos, que inclusive relata que entregou dinheiro para o Ivan Pires Modesto. Além do que, realmente é uma situação bastante emblemática essa de não se fazer apontamento de que as duas empresas realmente situavam-se no mesmo local. As circunstâncias todas mostram realmente que mostram um envolvimento tanto do Ivan quanto do Antônio Garcia Urives. Entretanto, também cheguei à mesma conclusão do desembargador Marcos quanto à necessidade de se readequar à pena. O juiz, na dosimetria dela, infixando a pena base, considerando apenas 2 circunstâncias judiciais, elevou cada uma delas em 1 ano e 6 meses, quando se tem o mínimo de pena estabelecido em 2 anos.
Realmente se afigura bastante desproporcional se levar por conta de uma única circunstância judicial 1 ano e 6 meses. Uma delas realmente deve ser extirpada, permanecendo apenas as consequências do crime. E nessas condições, acompanho o voto do desembargador Marcos, que fez a readequação da pena para 3 anos e 4 meses de reclusão, além do pagamento de 20 dias multas, mas, em estabelecida esse patamar, resta prescrita a pena estabelecida, que também reconheço nos termos do voto do desembargador Marcos. De modo que eu estou dando parcial provimento ao apelo do Ivan e o Antônio e desprovendo o recurso ministerial. Desembargador Juvenal. Senhor presidente, verificando aqui do relatório posto e pelas colocações feitas pelo insigne advogado aqui da tribuna, de fato, verificando da dosimetria da pena, não houve a proporcionalidade para aplicação da pena tal como imposta. Quanto ao recurso ministerial, também não vi elementos aqui, pelo que pude consultar, para alterar a sentença de absolvição da Leda e Walter. Nesse contexto, eu desprovejo o recurso ministerial. Quanto ao Antônio Carlos e Ivan, eu também, como fizeram Vossas Excelências, eu dou provimento parcial para readequar a pena e faço no patamar que Vossas Excelências chegaram à conclusão. Também, pelo lapso de tempo, há de se reconhecer de ofício, como fez o eminente relator, a prescrição da pretensão punitiva. E a declarar, portanto, também eu faço acompanhando os votos precedentes. Bem, recurso parcialmente provido dos réus Antônio Garcia e Ivan Pires e desprovido do Ministério Público. Preferência, anuncio o julgamento 48 da pauta da minha relatoria. Cuida-se de recurso de apelação criminal aforado por João Carlos Teixeira Posses, em face da decisão proferida pelo juízo da Vara Única da Comarca de Vila Bela da Santíssima Trindade, quem deferiu o pedido de restituição das armas apreendidas. O apelante, de forma extremamente sucinta, consistente apenas em apenas um parágrafo, sustenta que as armas que foram apreendidas estão devidamente registradas, pugnando ao final por sua restituição. O Ministério Público Estadual, por sua vez, assinala que, independentemente do registro, as armas foram apreendidas de forma legal na fase investigatória, aliado ao fato de que elas são de suma importância para o processo principal. Assevera que, em face da inexistência de comprovação do percurso que as armas poderiam se deslocar, assim como de que elas, à época dos fatos, possuíam registro e, sobretudo, por interessar o processo, requer a manutenção da decisão invectivada. A Procuradoria-Geral de Justiça opinou pelo desprovimento do apelo. É o relatório, ouça a doutora Procuradoria. Concedo a palavra ao patrono do apelante pelo prazo regimental. Excelentíssimo senhor presidente, eminentes desembargadores, ilustre representante do Ministério Público, senhores serventuários da Justiça, caríssimos colegas, preclaros acadêmicos de direito. Excelências, há 10 anos exatamente, o apelante adquiriu uma fazenda no município de Vila Bela da Santíssima Trindade. Fazenda essa destinada à criação de gado de corte. E no início, logo nos primeiros meses da atividade, a fazenda e os funcionários dela começaram a sofrer algumas ações por parte de uma quadrilha especializada em grilagens de terras naquela região. E, além dos atos de turbação e esbulho, essa quadrilha agia com extrema violência. E esses atos de violência consistiam em tentativas de homicídio, extorsão contra os proprietários da fazenda.
ameaças, crimes de dano das mais variadas espécies, como cortes de quilômetros de cercas, incêndio nas pastagens, extração ilegal de madeira das áreas de reserva da fazenda, incêndio em maquinários da fazenda, enfim, o que chamou a atenção da polícia, haja vista que essa quadrilha estava sendo investigada, não somente por atos contra a fazenda, mas em outras propriedades da região. Mas a polícia de Vila Bela, em função da sua precária condição de estrutura e logística, não tendo condições de resolver os problemas desse porte, contou com a ajuda da Secretaria de Segurança Pública da época e também, principalmente, da Diretoria Geral da Polícia Civil. Foi quando, então, resolveram deflagrar uma operação, depois de um trabalho de inteligência, identificando os líderes dessa quadrilha, e aí fizeram, sim, uma ação policial consistente naquela região, obtiveram decisão judicial para buscas e apreensões nas casas dos líderes, conseguiram apreender armas e munições e efetuaram até algumas prisões. E nessa época, concomitantemente a isso, diante das informações policiais, identificando os líderes desse bando, a fazenda, por sua vez, tomou medidas judiciais visando a proteção possessória, ajuizou interdito proibitório, que se transformou em manutenção de posse em seguida, obtendo a liminar e, enfim, a ação nocível com relação à proteção possessória se iniciou. A polícia, quando deflagrou essas operações e contando sempre com a ajuda de policiais de fora, delegados de Cuiabá, inclusive com atuação direta dos diretores da Polícia Civil da época, eles encontraram nos pastos da fazenda gado que não pertenciam à fazenda. E esse gado foi levado para algum lugar e acabou desaparecendo. A polícia, quando dessas operações, apreendeu esse gado e imaginava que quando os interessados ou os proprietários desse gado fossem reclamar na polícia a devolução do mesmo, essas pessoas seriam ouvidas e assim enriquecer a investigação que tratava dessa quadrilha para chegar nesses líderes e conseguir provas, enfim. Acontece que esse gado sumiu. E mais, alguns agentes policiais que participaram dessas operações, na realidade, se descobriu depois que não eram agentes policiais. Eram pessoas que, juntamente com a Polícia Civil, atuavam nessa região auxiliando a polícia com alguma espécie de logística. E daí a ação penal contra essas pessoas, inclusive o diretor antigo da Polícia Civil da época, que, por sinal, é diretor da Polícia Civil atualmente. Ele é réu nessa ação há 10 anos, juntamente com outros agentes de polícia e terceiros que usurpavam da função policial. E, portanto, existe uma ação penal em Vila Bela tramitando para apuração de crimes contra a administração pública, praticados por funcionários públicos e por particulares. O apelante não é réu nessa ação penal, não é vítima nessa ação penal, não é nem sequer testemunha dessa ação penal. Porém, considerando que na época a polícia apreendeu na casa dos líderes desse bando armas e munições, enfim, a polícia, a autoridade policial da época, por uma espécie de sensatez, ou diria assim, por coerência, resolveu recolher armas da fazenda, 5 armas mais precisamente, devidamente registradas em nome do apelante, com guias de tráfego, exatamente tudo de acordo com a lei e o regulamento, mas no sentido de que a fazenda também não poderia ter armas, até que se contivesse aquele momento de um iminente conflito entre funcionários da fazenda e grileiros e essas pessoas que estavam envolvidas na investigação, enfim, para que todo mundo ficasse desarmado. E o que não foi questionado, até que a ideia era que essas armas fossem recolhidas, mas que num momento de maior tranquilidade ou
de cessação desse período de anormalidade, que se devolvessem essas armas para o proprietário. Mas aí então a autoridade policial já não era mais a mesma. E quando do desfecho da ação no cível, quando do desfecho da ação possessória, quando então as liminares foram confirmadas e a ação de proteção possessória, ela transitou em julgado, com condenação dessas pessoas até a indenização e astreintes, inclusive, foi requerido no, na ação penal, que foi a ação onde foi parar essa apreensão, sem absolutamente nenhuma relação com a ação penal, mas porque não houve inquérito com relação às armas do apelante na época, entenderam que a apreensão dessas armas estaria vinculada a essa ação penal por conta dessa operação. Então, somente por isso. E o que aconteceu foi que, para surpresa do apelante, esse pedido de restituição foi indeferido, porque a promotora, na época, com todo respeito, como acontece em Vila Bela, os promotores não são radicados na comarca, então, devido talvez a um contato até precário com a ação penal, entendeu que o pedido de restituição deveria ser indeferido, porque as armas poderiam interessar ainda ao deslinde da ação penal. E daí, quando do desfecho da ação do cível, que cessado esse período de anormalidade, foi requerida a restituição das armas pertencentes ao apelante, devidamente registradas, com guia de tráfico expedidas, tudo de acordo com a lei e com o regulamento. Enfim, para surpresa dele, teve esse pedido indeferido. Já se passaram 10 anos e a ação penal, por incrível que pareça, ainda está numa fase inicial, na fase de apresentação de resposta escrita por parte dos réus, aquela defesa preliminar. E me parece que nem todos foram sequer citados. E o apelante não tem absolutamente nenhuma relação com esse processo. As armas apreendidas só foram aportar nos autos dessa ação penal porque não tinham, a polícia talvez não tenha encontrado um outro destino mais adequado para elas, porque na época, os grileiros, os líderes dessa quadrilha, eles foram processados em autos apartados por posse ilegal de arma de fogo, processos divididos na comarca, e essas ações provavelmente já até terminaram, e o apelante tem as suas armas apreendidas e a sua restituição negada. Ele só vindica, tão somente por esse motivo, é que o apelante simplesmente requereu a restituição das armas, esperando que as autoridades pudessem justificar a sua retenção, o que não aconteceu. Semana passada, quando eu tive acesso aos autos, pensando que o Ministério Público fosse emitir um parecer favorável ao apelante, eu me deparei com um autuado extremamente precário, porque na comarca não foi autuado em separado esse pedido, simplesmente foi o pedido de restituição e o parecer do Ministério Público na época e a decisão judicial, mas as razões de apelação e as contrarrazões é que vieram parar nesse tribunal. Não vieram informações dos autos dessa ação penal. A menos algumas informações, eu diria assim, até prematuras, por parte dos representantes do Ministério Público, informações genéricas de que as armas seriam interessantes ao processo, mas nenhuma comprovação disso. Não existe, repito, nenhuma ligação do apelante com relação à ação penal. Ele não é réu, não é testemunha, não é vítima, nem testemunha é. Portanto, ele só quer o que lhe pertence, que são as suas armas, que são devidamente registradas, cujos registros vêm sendo regularmente atualizados, e as guias de tráfego expedidas na esperança de que um dia as autoridades lhe devolvam o que pertence, mesmo que condicionalmente, porque eu tenho certeza, senhores e senhores vão de convir comigo, que essas armas estariam até bem mais armazenadas e guardadas nas mãos do apelante do que nas mãos das autoridades. Por quê? Digo isso porque não se sabe nem onde essas armas estão armazenadas ou depositadas.
Só sei informalmente que as armas não estão na delegacia de polícia de Vila Bela e também não estão no fórum. Ou seja, talvez seja mais seguro que elas, se encontradas, sejam entregues ao seu proprietário e sob a condição, até se for o caso, de que ele permaneça com elas até o deslinde da ação penal. Não se determinou no processo que é perícia de armas, porque as armas não têm qualquer relação com a ação penal, que trata de crimes contra a administração pública. Portanto, excelências, o que o apelante quer, nada mais é, por isso da singeleza no seu pedido de restituição das armas que lhe pertence. E é isso, excelências. Muito obrigado. Bem, a verdade é que o apelo é de uma pobreza franciscana. Se limitou em um único parágrafo dizer que as armas apreendidas na sede da fazenda estão registradas. Nada mais. O juiz, na decisão que proferiu, disse, em suma, que a apreensão é importante, que as armas interessam ao processo e que a devolução delas poderá causar prejuízos ao andamento do processo. Eu digo que, conquanto não se extrai em nenhuma das peças constantes dos autos as circunstâncias em que as armas foram apreendidas, verificam-se que elas estão vinculadas aos autos da ação penal 94-2007, onde o Ministério Público ofereceu denúncia contra 14 réus pela prática dos crimes de usurpação de função pública, formação de quadrilha armada, concussão, dentre outros. Digo ainda que, embora as armas tenham sido apreendidas em 25/10/2007 e a peça acusatória oferecida em 20/6/2008, a ação penal ainda se encontra em sua fase embrionária, com a notificação dos réus para oferecimento da defesa preliminar. E digo, nesse viés, a toda evidência, constituindo as armas apreendidas prova material ou instrumento utilizado para a prática do crime, consoante bem consignado pelo Ministério Público Estadual em suas contrarrazões, não há falar, pelo menos, nesta quadra processual em restituição. Cito um precedente desta Câmara recente, agora do dia 22 de fevereiro de 2016, da relatoria do Dr. Jorge Luiz Tadeu Rodrigues, no sentido de que as coisas apreendidas não podem ser restituídas enquanto interessarem à lide, ao juízo exclusivo do julgador. Cito um outro precedente do STJ no mesmo sentido e a lição de Renato Brasileiro Lima também nesse mesmo diapasão. E concluo com a afirmação da Procuradoria-Geral de Justiça, o parecer da lavra do Dr. José Roberto Medeiros, que afirma que, ainda que a documentação trazida aos autos pelo apelante de fato comprovasse a propriedade dos bens, a apuração dos fatos delitosos sequer chegou sim. Ou seja, realmente não há, se de um lado não se mostrou a necessidade do processo, também não há provas de que elas não são imprescindíveis à ação penal. De modo que, acompanhando o parecer ministerial, estou negando o provimento ao recurso. Desembargador Juvenal. Senhor presidente, pela data dos fatos, embora ele alega que a apreensão se deu na fazenda, tem registro e também a guia para o tráfico dessas armas, há um impedimento legal aí pelo decurso do prazo. Já se venceu esse registro, que ele tem que ser renovado a cada 3 anos. Não há prova nesse sentido de que ocorreu essa renovação. E, diante dessa circunstância, eu também nego o provimento. Pela ordem, excelência. Pois não. Existe, sim, comprovação, excelências, com relação à renovação do registro e das guias de tráfego, sim. Até porque o apelante fica na esperança de que uma hora ou outra essas armas lhe serão restituídas. Por isso, dessas renovações constantes. Se por acaso não tiverem aportadas nestes autos, infelizmente, eu poderia trazer isso da ação do pedido que foi feito de restituição para cá. Doutor, eu estou aqui com os autos em mãos. Conversão de diligência. O que está juntado aqui está vencido. A data de expedição desses documentos é de 22 de janeiro de 2008. Já tem novos documentos. Aliás,
O recurso não se fez acompanhar nem sequer da denúncia, para se saber se procede ou não a afirmação feita na tribuna de que ele não foi denunciado. Não existe sequer isso. Quer dizer, é uma pobreza, volto a repetir, pobreza franciscana que não dá para decidir corretamente diante da falta de elementos necessários para uma correta posição deste tribunal. Desembargador Marcos. Não, sim, foi eu mesmo. Não, porque esses documentos estão na ação penal e quem constituiu os autos apartados não fui eu. Eu fiz o pedido de restituição. Diligência de Vossa Excelência na instrumentalização, né? Excelência, por uma questão de ordem, então, se for o caso, que se converta o julgamento em diligência, esses documentos eles aportarão nos autos com certeza. Eu traria até, inclusive, se quiserem, a cópia integral dos autos da ação penal, até para que Vossas Excelências possam analisar o grau de vinculação dessas armas e do apelante na ação penal. Não é possível converter, nesta altura, converter o processo de julgamento para instruí-lo com documentos que deveriam ter sido trazidos já anteriormente. Não dá. Infelizmente, não é possível. Ele é colecionador, Excelência. Mas aí mais uma razão para o ter excluído, né? Eu vou acompanhar o doutor relator. Recurso desprovido. Marcos, agora pauta sem pedir de preferência, sem sustentação. Um da pauta complementar, HC de Cáceres. Eu faço o registro que esse é importante que a diretora ela certifique nos autos que foi adiado e intimada a defensoria como foi pedido, né, para depois não se alegar a nulidade. Nós aguardamos para esse momento, né? Bom, a impetração ela envolve homicídio duplamente qualificado e ela se pauta numa nulidade. A procuradoria entende prejudicada essa nulidade, mas eu a enfrentei e rejeitei que ela envolve nomeação de defensores distintos. A procuradoria entenderia que o saneamento estaria esgotando o objeto do HC. Mas não, ela envolve o mérito do HC, portanto, eu estou rejeitando essa preliminar de prejudicialidade e enfrentando essa alegação e, ao cabo, não identificando a nulidade alegada. Tendo em consideração que não houve a acusação de um réu em relação ao paciente, portanto, não identifiquei interesses colidentes. E, no segundo momento, os réus passaram a serem assistidos por defesa técnica autônoma, de modo que não visualizo prejuízo para nulificar o juízo acusatório ou a formação do juízo acusatório. Estou, portanto, denegando. De acordo, desembargador juvenal? Ator. Preliminar, prejudicialidade rejeitada e denegada a ordem no mérito. Desembargador Marcos, o 2 é de Vossa Excelência, o parecer é pela denegação da ordem. Rosário Oeste, petrante e doutora Thaís. Tá. No caso, é um furto. A procuradoria opina pela negação. Seria o caso de nós, entendo eu aqui, de até substituir, mas o sujeito ele tem registro aí, reiteradamente, de ocorrências de crime contra o patrimônio. São
Esse é o quinto. E a audiência está marcada já. Deixa eu ver aqui. Para dia 4 agora. Na verdade, ela já fora até realizada e abriu vista para o Ministério Público. Então, ela está encerrada. Estou, portanto, resguardando para o juízo da causa a definição a respeito da consequência aí dessa segregação. Denegando a ordem. Não é de acordo. A relatoria, a alegação é de excesso de prazo, o processo já foi, inclusive, sentenciado, de modo que estou acompanhando o parecer e denegando a ordem. Observador Marcos, o 4 de Vossa Excelência, o parecer é pela denegação da ordem. Envolve ameaça e lesão corporal em ambiente doméstico. A Procuradoria opina pela denegação. Esse é um caso que me trouxe insegurança de não só de... Não é o caso de concessão sem vínculo, a meu ver, pela violência e também por conta da conveniência que o juiz faz reconhecer em audiência marcada para esse mês, do dia 22, mas é por conta de ameaça, inclusive depois de preso. Eu entendi por bem segurar a formação da culpa e o pronunciamento do juiz da causa sem alterar a situação existente, né, de cautela existente. Portanto, estou denegando a ordem. O 5 também é de Vossa Excelência, o parecer pela denegação. O 5 envolve tráfico e associação. E eu estou conservando íntegra a decisão constritiva à luz de decisões desse tribunal. É uma operação, né, que envolve complexidade e não me parece convir aí a substituição por medidas alternativas por conta da reiteração criminosa, inclusive, paciente cumpre pena. Estou conhecendo em parte, mas na parte conhecida, denegando. É da minha relatoria, eu estou denegando a ordem. Trata-se de tráfico de drogas. O paciente foi preso com 83 pedras de crack, já esteve sendo monitorado pela polícia, que tinha informações de que ela comercializava drogas com o seu namorado. Há probabilidade, sim, de reiteração do fato delituoso. Eu estou acompanhando o parecer ministerial e denegando a ordem. Desembargador Juvenal. Sétimo é da minha relatoria também. Neste caso aqui, eu concedi a liminar, trata-se de homicídio. Eu concedi a liminar. O fundamento utilizado pelo magistrado é extremamente genérico, é a gravidade do crime, acautelamento do meio social e credibilidade da justiça. Realmente não tem fundamentação em fatos concretos, com base empírica, de modo que eu estou mantendo a liminar, concedendo a ordem, mediante imposições de medidas cautelares alternativas já fixadas na liminar. Desembargador Juvenal, desembargador Marcos. O 8 é de Vossa Excelência, desembargador Marcos, o parecer pela denegação da ordem. Tá. Também tráfico e associação. Eu estou acolhendo a orientação ministerial, pautado em julgamentos no nosso tribunal. Não identifiquei aqui desídia. Situação que envolve também complexidade, cartas precatórias, multiplicidade de réus. Portanto, ordem denegada. De acordo. O 9 é da minha relatoria, é tráfico de drogas e corrupção de menor. Já há sentença condenatória da paciente. Ela quer recorrer em liberdade. Ela é reincidente. Ela já esteve em prisão domiciliar, mas por ocasião
é do nascimento por ocasião em que ela estava grávida, com uma gravidez de risco. Ela já teve criança, não justifica a prisão domiciliar hoje reclamada por ela. De modo que eu estou acompanhando o parecer ministerial e denegando a ordem. Desembargador Marcos, o 10, é de Vossa Excelência, o parecer é pela denegação. Roubo duplamente qualificado. E não identifiquei também nenhum vício da detenção constitutiva e nem justificativas para liberdade, ainda que mediante medidas, pautado na jurisprudência do STJ, eu estou denegando a ordem. De acordo. 11º, desembargador Marcos. Embora se trate aqui de tráfico, eu substituí liminarmente e a Procuradoria concorda pela concessão, porque não está muito claro desde o início a traficância, embora se possa dizer, mas 140 gramas, mas eu já atuei fortemente na área de tráfico, quando promotor, e o usuário, quando tem um certo poder aquisitivo, ele adquire com certa quantidade. Isso aí guarda na geladeira. E aqui é um jovem, não tem nenhum registro anterior, tem domicílio na cidade. Então, eu entendi que era o caso, sim, de substituir por medidas cauteleiras. Aí eu fiz. Então, estou concedendo em definitivo. De acordo. Da minha relatoria, mais ou menos semelhante, desembargador Marcos, é tráfico de drogas. Neste caso aqui, o paciente, ele é usuário, não tinha dinheiro para comprar drogas. O traficante pediu a ele que levasse uma determinada droga para, não muita quantidade, um determinado local, que ele receberia 25 gramas de maconha para fumar. E ele está preso por conta disso. Ele é primário, de modo que eu estou concedendo a ordem mediante imposição de condições. Embargador Juvenal. O 14º e o 14º é embargos de declaração. Neste caso aqui, eu estou acolhendo os embargos de declaração porque realmente houve um equívoco na expedição do alvará de soltura, porque o paciente está respondendo por dois processos e foi concedida a ordem relativa aos dois processos. E a expedição de alvará saiu apenas em relação a um. De modo que eu estou conhecendo e provendo para sanar a omissão apontada a fim de que seja expedido também alvará em relação ao outro. A omissão é só do alvará, né? É, do alvará. Na verdade, é só do alvará. Erro material. O 15º é embargos de declaração. Neste caso aqui, trata-se de rediscussão da matéria, né? Então, eu estou desprovendo os embargos de declaração, 15º. Aí agora tem os três do senhor que é da pauta complementar. Anuncio o HC 9675-2006 da minha relatoria, petrante Valdomiro de Lima Pereira. Violência doméstica, ameaça, prisão preventiva, pressuposto, inexistência de descumprimento anterior de medida protetiva, constrangimento ilegal evidenciado, ordem concedida. Se trata de apenas de crime de ameaça, não há histórico anterior, nem mesmo imposição de medidas que teriam sido descumpridas, de modo que eu estou concedendo a ordem, de acordo com o parecer ministerial, confirmando a liminar e impondo medidas cautelares alternativas. O embargo de declaração embargante Vanderlei também é rediscussão de matéria. Estou desprovendo o recurso, bem como também o embargo de declaração 26.764 de Varja Grande. Intenção de provocar rediscussão de matéria já decidida. Estou desprovendo o recurso. Pauta geral.
Acho que... Sim. Tem muito sem revisão. Sem revisão. Vamos ver se tem os que tem revisão. Não, acho que não temos nenhuma divergência, né, desembargador Marcos? Tinha só do 44. E agora não há mais divergência, né? É. É. Ajuste da, de ofício, né? Da pena, é. Posso anunciar? É, o 33, o resultado fica conhecendo o recurso, mas desprovendo-o. É, esse é contra o parecer. O 36, desembargador Marcos está conhecendo do recurso de Hector, Giovanni e Hudson, mas desprovendo, e conhecendo o recurso de Hector Bruno e provendo parcialmente para readequar a pena. Isso. É. O 41 do desembargador Marcos, o conclusão é desprovendo os recursos. O 42, provendo parcialmente para readequar a pena. O 44, é conhecendo o recurso, desprovendo, mas readequando de ofício a pena. Isso, né, desembargador? Ah, desculpe. É isso, né? É, o 44. Chegamos à mesma conclusão, isso. Desprovimento e readequando de ofício a pena. Os sem revisão, desembargador Marcos, Vossa Excelência puder julgar. Não, o 41 já foi. 41 já foi. Então, 46 e 50 do senhor. 46 e 50. 46. Recurso do Ministério Público é distinção da punibilidade pela prescrição em ameaça e lesão corporal. Procuradoria opina pelo provimento. É o juiz que insiste em aplicar a prescrição virtual. Estou provendo. Inclusive, poderia fazê-lo de monocraticamente. Então, já consolidamos essa, essa matéria, né? É, súmula 438. É. E o outro, também do Ministério Público, mas este é um agravo, é, acerca do, da realização do exame criminológico. Nós já também firmamos jurisprudência. A Procuradoria suscita uma preliminar. Eu acho que não colocaram aqui. 3, 4. Deixa eu ver se eu faço. A preliminar, eu acho que mandaram a folha. Eu vou te pedir para adiar isso aqui, que acabou não trazendo a preliminar. Peço para adiamento. Adiado. É, os meus, é o 39, eu estou acolhendo a prescrição. É, levantada pela defesa, anuída pela promotoria e pela procuradoria. Eu estou, então, reconhecendo a prescrição. É, o 40, é da minha relatoria também. É, neste caso aqui, eu estou... É coação no curso do processo. Realmente, esta situação é bastante interessante. A mulher tinha, a namorada, na verdade. Tinha casado, tinha um relacionamento com a vida aqui. Os dois,
crime de coação. Entretanto, eu estou reconhecendo a prescrição. Eu estou readequando a pena. Realmente, os... Aliás... Você está com o processo 50 e 58. Tudo dos fatos. Diz ainda que utilizou em afronta a súmula 444 procedimentos criminais, de modo que eu estou readequando a pena para um ano e dois meses de reclusão, mas de ofício reconhecendo a prescrição retroativa com essa nova pena. É assim que estou votando. Vereador Marcos. O 45 é... Não tem não, né? Neste caso aqui, eu não, devo não, provavelmente ficar tá vencido. Desembargador Marcos, neste caso aqui, o que aconteceu foi o seguinte. Uma briga doméstica. E o marido se desentendeu com a mulher. E por danos morais, por essa situação de estresse a que foram submetidas as vítimas. Eu tenho posição nesse sentido, eu acho que esta é uma clássica situação de dano moral. Eu estou mantendo a decisão da juíza que fixou os danos em R$5.000. Eu sei que o posicionamento... mas ali teve, não teve pedido nada? Teve. Teve pedido, sim. O Ministério Público... Eu digo aqui que neste caso, o Ministério Público, na denúncia que propôs, pediu que o réu fosse condenado a ressarcir os danos causados às vítimas. Tem pedido, sim. E ela fez a aferição da capacidade dele e tudo? Sim, ela não faz. Ela normalmente não faz. Ela fixou em R$5.000, assim. Não entrou em detalhes das condições financeiras então, dele. Devido à venda, eu peço vista. Eu não quero descaracterizar essa possibilidade. Claro. Mas se eu achar elementos de aferição mínimo, eu vou anuir. Sim. Ok, então adiada com o julgamento em razão do pedido de vista. Desembargador, eu queria retomar o 50. Certo. Eu peguei o processo. Na verdade, há uma incongruência no relatório. Fala de preliminar, mas não existe. Deve ter aquela aproveitamento, né, que a gente, infelizmente, faz. Né? Eu estou, portanto, apto a poder julgar. Eu estou desprovendo. Porque nós já firmamos posicionamento, desde que haja o atestado carcerário e avaliação psicossocial, não se torna obrigatório o exame criminológico. E esse é o caso. Violência doméstica. O marido realmente ele agrediu a esposa com... mordida nos braços e nas mãos, ameaçou-a de morte, as provas são suficientes, eu estou acompanhando o parecer ministerial e desprovendo o recurso, mantendo a condenação. Nada mais à venda, agradecendo a presença de todos, declaro encerrada a presente sessão.